Estás a brincar. Olha em frente, não olhes para baixo. Meu Deus! Graças a Deus. Só podem estar a gozar comigo. Ah, mas eu não estive aqui agora mesmo. Ter de entrar por aquela janela. Muito bem, muito bem. Isto vai aguentar. Aqui, vamos lá. Basta! Leite-se no chão! Não consigo apanhá-lo! Aviador! Oh, não, por favor, não! Oh, merda! Vai salvar. Dá uma sensação. Disparar! Segura no céu! Acabou, moleque! Ah, boa.
tudo bem. Ele está ali. Isso mesmo. Vamos nós. Boa. Quase que o apanhei! Deita-se do chão. Ok. Cuidado! Trinca lá! Oh, não, por favor, não! Uou! E vamos nós. Meto sempre neste sarilho.
Não há qualquer sinal dela. O que pode ser ótimo ou péssimo. Helena, mas o que é que ela está a fazer? Alô? Buka Pinto! Siapaini, di cara se cara! Bolas! Sialan lo! Cepatan Buka Pinto! Ah, tá aí! Resultou! Gosta aí, ó! Vai em cima! Agarra a arma! Oh, não! É disto que costumo falar. Larguem-me. Agora, herói. Cala isto. Oh, não, por favor, não. Cuidado. Já está cheio. Ah, isto pode dar-me ajuda. Ah!
Ah, isto pode dar-me ajuda. Aqui, vamos lá. Tudo bem. Ah, cara, nabo. Aqui, vamos nós. Huh?
Huh?